rapaziada, estamos aqui hoje novamente em live, twitch.tv/saulo. E vamos aqui no csgo.net abrir algumas caixinhas. Mas se você quiser depositar no csgo.net, entra pelo link que tá na descrição, clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULO, S-A-U-L-L-O, pra você garantir 40% de bônus no seu depósito. Estamos aqui em live, como eu já falei, e a galera do chat vai mandar o salve pro vídeo. Mano, salve, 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 salve pro vídeo. Hoje eu vou sortear pra galera aí novamente saldo no csgo.net. A princípio serão 4 inscritos que vão ganhar $50 cada um na conta. É $50 com mais 40% de bônus usando o cupom saldo, vai pra 70. Então, tipo, a gente vai gastar $70 na conta de cada inscrito. Só que pode aumentar, dependendo de como for aí a live, eu posso aumentar pra 6, 7, 8, 9, 10. Então, quanto mais gente for entrando na live, mais sorteios terão. Inclusive, se você me assiste no YouTube e não me segue na Twitch ainda, é twitch.tv/saulo. Vamos que vamos. Lembrando também que pra quem utiliza o cupom saulo no csgo.net, participa de sorteios mensais. O sorteio mensal do mês de março é de simplesmente essa M9 Gama Doppler de R$4.000. Pra participar do sorteio dessa Gama Doppler, é só utilizar o cupom saulo no csgo.net e mandar print no formulário que tá aí na descrição. Vamos começar aqui abrindo umas caixinhas. $720, o que que a gente faz? A gente já vem aqui, ó, 5 do Saulinho. Não tem essa. Vamos que vamos. Ó, o Crawler acabou de dar sub aí, tamo junto, Crawler. Vamos ver o que que vai vir aqui na caixa do Saulindro. Ó, veio uma K-Neon, pelo menos. Uma K-Neon e 50. 50. Para abrir 5 caixas, a gente precisa de quantos? Vamos fazer um breve cálculo aqui. 60 mais 40%, 84. Então a gente precisa de uns 55. É quase 60, a gente precisa de quase 60. Então qualquer coisa que vier mais de 60 tá God. Vamos. Vamos abrir 10 agora de uma vez. Vamos que vamos. Saulo tá falindo o CSGO.net. Mano, é só profit atrás de profit, irmão. Aqui é só profit. Case Hardened. Nice. $100. 216. 162 virou 200 e pouco. Vamos abrir mais 10 minha. Vamos pegar aquela... aquela... a Kali, galera. Case Hardened. Vamos pegar pra nós. Ó, agora veio o Mako Marini. 119, agora não foi tão bom. Vou abrir mais 10 aqui, vou lá buscar o meu soro. Já volto, já volto. Eita. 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 $325. Respeito, rei do profit, irmão. Respeita, respeita. Agora não foi tão bom. Ah não, veio pra Case Hardened. De 100. 176, ok, foi profit sim. Foi profit sim. Mano, se a gente, a gente começou com $700 mais ou menos, né? Se a gente vender tudo, temos 834. Pra abrir $700, a gente precisa depositar 500. Ai, Saulinho, como que eu vou ter $700 depositando 500? Tá na Disney? Claro que não, irmão. Eu tô louco? Não! Você entra no csgo.net e usa o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O, que você ganha 40% de bônus. Então, $500, 40%, 200. Vai somar 500, 200, 700. É mesmo? Vamos tentar pegar essa Case Hardened pra nós? Ih, deu, tá dando algum erro nas trades, clã. Tá dando algum erro nas trades, não sei porquê, mas eu vou falar com o gringo depois. Vamos tentar essa M9 Fade. Dá pra gente fazer 3 aprimoramentos praticamente. Eu vou fazer isso aqui na minha conta e dando bom ou dando ruim, eu já vou na conta de algum inscrito fazer o depósito de $50 pra abrir também. É isso! De primeira, irmão! De primeira, irmão! Já estamos com uma fade de 700. É isso, papita! Aprimoramento! God, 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 God! Confia, confia! Karambit Case Hardened. Dá pra gente tentar 2 vezes a Karambit Case Hardened com 30%. Então vai. Foi. Opa, Sub-Zera. É isso, clã! Mano, mano!
É isso, é isso. João G. Vicente, obrigado pelo sub. FTX, obrigado pelo sub também. Irmão. Pera, agora a gente tem o $320 aqui. Pera aí. Ai, Saulão, como é que funciona esse negócio de aprimoramento? Vou explicar pra você. Tem 10 milhões de números. Ele joga num sistema e o número que cair é o se você ganha ou perde. No caso, dos 6.997.091 em diante eu ganharia. Deu 7.312.347 e deu God. Se tivesse dado menos que isso, eu tinha perdido. Mano, se a gente conseguir 3 aprimoramentos com 30%, esquece. Mano, essa USP aqui me interessa, viu? Essa USP me interessa, porque provavelmente nesse preço deve vir StatTrak Factor New ou StatTrak Minimal Year. Fui. Esquece, irmão. Mano, $2.000. Cê é louco. Posso pedir a música? 3 golaço? Calma aí, vamos lá na conta de um inscrito. Pera, eu já tenho até um inscrito pra depositar aqui que ganhou o sorteio do Twitter na última live. Aí, clã, tamo aqui na conta do Vinícius. E vamos, ó, ele ganhou um sorteio por ter usado o cupom Saulo. Vamos ver se ele realmente usou o cupom Saulo. Sim, realmente usou o cupom Saulo. Vamos depositar aqui na conta dele. Vamos aqui usar o cupom Saulo, é claro, pra ganhar os 40% de bônus. E vamos depositar 50 doleta. Então vamos, 70 doll, 4 caixas do Saulinho. É isso. É Easy Profit, que chama isso. Nossa, mano. 25, a gente depositou 50. Eu vou ter que sortear mais um inscrito pra tirar a prova real desse negócio. É daqui pra pior, meu. Calma, vou fazer o seguinte, mens. Vender tudo, temos $28. Calma, a gente ainda tem... O cara acabou de ganhar uma Asimov numa caixa de 19 centavos, irmão. Vou até abrir uma dessa, vai aqui, né? Profit até na minha conta, ó o José Nildo aí. Até na sua conta foi, né, irmão? Ai, a galera tá ganhando um monte de skin da hora nas caixas baratinhas, irmão. Tamo com 4,74. Vamos abrir uma dessa Epic Win aqui. Essa Epic Win tem uma porcentagemzinha de chance de vir uns negócios legais. Vamos ver se dá bom. Pepe Bison. 6, ok, profit. Mano, eu quero muito confiar em mais uma caixa minha. Papo 10. Era pra parar na kill confirmed. Eu tô viciado em abrir caixa. Irmão. Não vai parar assim, não. A gente não vai parar por aqui, não, irmão. O bagulho é louco. Vamos depositar mais 50 dólares na conta dele. Caguei. Não admito sair do site com prejuízo. É. Nunca aconteceu isso. Mas a conta sua também, ô Vinícius, é uma conta de outro mundo, né? Você só ganha free spin. Se vier free spin de novo, eu não deposito nada. Mano, tem 4 free spin na conta dele. Caraca. É louco. 2 skins no upgrade. Isso aqui até que é bom, mano. Até que é bom isso. Mas eu vou tentar de novo pra ver o que se não vem alguma coisa mais legal. Porque ainda tem 3 free spins, mano. Tinha que vir um bônus point legal aí. Não vale muito a pena também, não. Gastando a sorte com spin. É tipo isso, é. Tem bônus nenhum. Mano, quando ele tá zicado, até no... Tá maluco. Ah, pera aí, antes de fazer esse depósito, antes de concluir esse depósito, né, que agora só falta preencher ali os dados do cartão e tal, vamos vender tudo que tem aqui no inventário dele e abrir mais uma caixa minha. Só pra ver, porque se vier alguma coisa muito absurda, a gente não precisa depositar, né? Mano, que é isso? Ele é o exemplo de hippie eterno. É difícil, velho. Muito. Não existe isso não, irmão. Não existe isso não. Eu acho que é o inscrito com menos sorte no mundo. Porra, tudo isso. Vamos aqui de novo, mano. Se der ruim aqui, irmão, sinto muito. Sua conta aqui é negativada. Aí. Nunca que eu saio no prejuízo, irmão!
Nunca que eu saio no prejuízo, irmão. Nunca. É isso, pelo menos 87 dólares nós garantiu. Ufa. Graças a Deus. Mas pelo menos recuperamos grande parte. Grande parte mesmo. Se é GC, obrigado pelo sub, lindão, chuva de corações. Pelo menos a gente recuperou grande parte desse dinheiro. Tá maluco, irmão. Vamos ver aqui quanto que temos no total na conta dele. Vender tudo, 92,57. A gente perdeu 7,50 dólares, mais ou menos. E já vamos solicitar aqui, mano, que não pode brincar muito na conta do Vinícius, não. Aqui na conta na conta do Vinícius não pode brincar. Ó, a gente pegou uma AK Weslan Rebel, top. Agora eu queria pegar, ó, tem como pegar uma Alp Neonor também. Pegar uma Alp Neonor aqui pra ele, que é top também. SSG top, não tá dando pra pegar SSG. Não tem importância, porque a gente consegue pegar uma Glock Bullet Queen, que é, ó, filé, top demais. Ok, essa daqui de 367 não dá. Tem essa USP. Ah, conseguimos pegar uma Alp, uma AK, uma Glock, uma USP e uma M4 pra ele. Pelo menos isso, mano. Sério, eu tava indignado com a primeira abertura, a primeira vez que a gente abriu na conta dele. Não tinha condição. Que foi aquilo, irmão? Que foi aquilo, irmão? Se liga no drop, Saulinho. Deixa eu ver. Acabaram de mandar aqui pra mim. Que isso, velho? Foi hoje isso? Ó, o velho inscrito meu acabou de mandar, o velho BR. Velho BR. Acabou de mandar aqui ontem. Ele abriu uma caixa 40 centavos e ganhou uma M4A1S Hot Rod. Mano, vocês têm noção que o cara ganhou com 40 centavos de dólar, R$1.000? Meu Deus. Vamos aqui, ó, já vamos pegar essa Alp Ateris pra ele também. Ó, 4 novas notificações de troca. Chegou a M4. Mano, pelo menos a gente recuperou grande parte do dinheiro, hein. Chegou a AK Weslan Rebel. Top. Na teoria era pra ter sido só 50 dólares. Só que, mano, eu fiquei com dó do cara, mano. A conta dele tava muito zicada. Tudo que a gente abria era hippie, cê é louco. Ó, vamos ver agora o que já veio aqui. Ó, ainda tá faltando chegar o quê? Tá faltando chegar a Alp, a USP e a Alp Ateris. Faltam chegar 3 skins ainda aqui. Mano, mas até na sorte o menino tem azar, né? Todas as skins que ele ganhou vieram veterana de guerra até agora. Todas. Chegou a USP. Precisa nem perguntar o estado que ela veio, né? Só falta a Alp vir veterana de guerra também. Opa, chegou a Alpeira. Testada em campo. Nice. Aí sim é uma Alp de respeito. A Alp Neonor testada em campo é uma Alp de respeito, sem dúvida nenhuma. Vamos fazer o cálculo geral aqui, então, de quantos dólares a gente tirou do site hoje. 93 dólares e 66 centavos. Tivemos um prejuízo aí de aproximadamente 6 dólares e 50. Pelo menos conseguimos recuperar. Então, rapaziada, agora eu vou continuar aqui com a live, vou sortear mais inscritos para depositar na conta deles, vou gravar para postar aqui no canal. Se você quiser assistir mais vídeos aqui no canal, confira os últimos vídeos que saíram recentemente. É nóis, irmãos. Um beijão do saldo para todos vocês e fui! Tamo junto, mens!